Aqui, ó. Tá doido? Machucada aí, Áurea. Não.
Eita, acharam minha árvore. Não dá, Aurora. É pro papai. Ah! Égua. Que eu achei. Gente, aqui, ó. Isso, tem um esquadrão aqui, ó. Vocês já deram linha, foi? Tá certo. Eu não atirei ninguém, não. Tem gente ali com vocês. Mas é louco. Voando aqui. Thank you.
gente aqui, hein? Tem gente aqui. Tirar, né?